A judicialização, antes de tudo, é um negócio, tá? Ela faz parte de meios de produção das forças humanas, tá? O homem é fabricado através da judicialização. Nós não somos simplesmente vítimas, nós somos cúmplices da judicialização. Nós demandamos e praticamos judicialização, e não simplesmente usando a lei, usando a norma ou usando curvas estatísticas de normalização, mas pela nossa própria maneira de sentir e agir. No nosso olhar, no nosso ouvir, na nossa sensibilidade, no uso dos nossos afetos, nós já somos judicialistas. Muitas vezes nós atacamos a judicialização sendo justiceiros, enquadrando. E só enquadra quem não cria. É essencial, né, a gente começar a perceber que há um inimigo em nós. E o inimigo em nós está sempre emergente quando nós fazemos um mau uso daquilo que nos acontece. Quando nós fazemos um mau uso daquilo que nos acontece, nós temos a matéria para a judicialização. É preciso detectar essa matéria. Se a gente não detecta essa matéria, a gente fica atacando sintomas e metendo o dedo na ferida e virando sacerdotes de uma antijudicialização. Não adianta nada. Atacar a judicialização, antes de tudo, atacar as causas. E atacar as causas é atacar a fabricação da matéria que judicializa. E a matéria que judicializa é a produção de uma miséria afetiva, né? E essa produção da miséria afetiva está no nosso cotidiano. O tempo inteiro, nós, em última instância, somos capazes até de medicalizar os nossos filhos, de internar os nossos pais, demandar por um socorro terapêutico, né, de normalização, porque não damos conta da intensidade. E a intensidade é aquilo que mais nos incomoda. As vidas tornadas fracas não toleram a intensidade. Não toleram a vida ativa e criativa. Não toleram a diferença sem intencionalidade. Porque a vida ativa e afirmativa não tem intencionalidade. Portanto, ela vai incomodar e provocar desordem fatalmente.